já lá vão muitos anos, desde 1927, com os meus avós, depois com os meus pais e agora comigo. Isto era uma simples tasca, onde agentes do concelho vinham a ver o seu pinheiro não só, e a comer alguma coisa. Mais tarde, com a evolução dos tempos, formámos aqui uma pequena hospedaria, que depois, com o pesar dos tempos, viemos aumentar. E hoje temos uma hospedaria com 25 quartos, com tudo atualizado, enfim, dentro dos contextos atuais também, do Covid-19, que é essencial para que os nossos turistas venham à vontade e que estejam à vontade na nossa casa. Foi remodelada há relativamente pouco tempo. Depois há aqui várias coisas de interesse, não é? Desde as praias fluviais do nosso concelho, ou os castelos do nosso concelho, que são coisas que nos devem esquecer, não é? As bifanas aqui são mulheres perigosas. Perigosas porque, enfim, pus-lhe o nome perigosas porque os miúdos é que lhe deram esse mesmo nome. Quando viram que o molho, a essência desta perigosa é o molho. E o que vem de tudo aquilo que se mete lá dentro, não é? Mas o molho é o principal. E este molho é ligeiramente picante, é uma coisa muito suave, mas é ligeiramente picante. E os miúdos começaram a dizer, epá, isto é perigoso, está mais um fino. E eu então apanhei aquele perigoso e pus-lhe o nome das perigosas. Eu acho que é o nome que lhe calha mesmo, está mesmo na mousse. Ora bem, o restaurante Robalo, casa bastante conhecida a nível nacional pelo seu cabrito grelhado na brasa, como já tiveram a oportunidade de ver, mas nós hoje em dia, com a evolução dos tempos, já metemos outros pratos também, mas o essencial é o cabrito. Quem vem aqui vem praticamente pelo cabrito. Hoje já se vem pelo cabrito, vem-se pelo bacalhau grelhado, vem-se pela boa costeleta, pormenores de qualidades de carne. Enfim, vens para as casinhas todas, mas a nossa casa era uma casa que antigamente estava junto ao Hospedaria Robalo. Hoje em dia está implantada no antigo edifício da EPAC, dos cereais, que a transformámos e fizemos restaurante, onde mantivemos as tradições e as traças antigas, como tínhamos há 60 ou 70 anos. Sim, os pratos de carne e de peixe, sempre com bons vinhos tintos e vinhos brancos. Desde o Douro ao Alentejo, temos um bocadinho de tudo. Temos o arroz doce, que é o ex-livre da nossa casa, a tapioca, as papas de milho, a alteria, o pudim de ovos, as farófias, enfim, uma carrada delas.